Minecraft, The Bedouin Lands. Ah, não pode falar assim, senão os retardados achar ruim. The Bedouin Lands. É, Minecraft. Tá bom assim pra vocês? É uma aventura que começa agora. Que livro é esse? Não quero andar com o livrinho. Nada de com o livrinho. Que barulho é esse? Tem alguém aqui? Podemos perder tempo. Sinto que algo sinistro vai acontecer. Floresta bonita. Meio sinistra, mas bonita. Que isso? Cotovia? Uma cotovia? Ah, um pato, olha que bonitinho. E aí, pato? Você dá carne? Carne de pato é muito bom. Tamanho nessa época do ano. Vem aqui também. Tem uma cotovia aí. Tô vendo carvão lá em cima. Pra lá tem mais. O que é aquilo? Eu vi um bicho pulando. É um golfinho ou é um boto? É um botinho, é um golfinho. O que é aquilo? Um gambá? Pulou na água. É um coelho. Carvão lá em cima. Não é segredo pra ninguém que é à noite. Tudo é sinistro. Não, ainda não. Muito sinistro. E a lua já tá ali. Vou fazer meu abrigo aqui. Vamos fazer uma carteira. Vamos fazer um baú aqui pra guardar nossas coisas. Tá meio esquisita. Estou todo colorido. Será que é dia do gala gay? Deixa isso aqui guardado. Acelera isso aí. E 3 dias depois. Caraca, velho.
Meu Deus do céu, cara. Stranger Things. Uma carta. Peitoril. Na poeta. E fiz bota. Ei, que burro. Isso, poronto. E agora vamos embora. Dá pra pular aqui? Vamos lá, hein? Uhul! Nossa! Pau! Caraca, velho! Coça, mano! Que coça! Cara, eu tô sinistro, eu tô meio coisado. Estou pixelados. Pra que que eu peguei o barco? Porque agora eu tenho que achar a ovelha. O fim ali. Ovelita, se eu não fizer uma cama pra dormir, vou nascer lá no começo da bagaça e vou perder tudo da bagaça de lagosta. Olha, tem terra colorida ali, ó. O que é aquilo? Olha, um viadinho. Ô, viado. O viadinho tá ali, ó. Ei, viado. Conhece alguma ovelha por aí, não? Conhece, não? Tá nervoso por quê? Porque eu bati no seu toba. Que isso, é um pato? Um pelicano? Paizão? Trilhos? Tem um baú. Nossa, dinamante. Dinamante. Ai, que susto. Ah, é você, viadinho. Como é que eu passo pro seu lado aí? Dá a mão aqui, viado. Dá a mão aqui, viado. Mais um baú aqui, cara. Olha quanta coça. Não vou conseguir dormir. Porque não achei a Benedita da ovelha. Tá escurelba já. É, como não tem lugar seguro, vou fazer isso aqui, ó. Olha, na hora, olha o zumbi lá, ó. Vem, otário. Me pega, otário. Vem, otário. Também pode ter outros, né? Outros bichos. Acho melhor eu subir mais. Que estou me borrando aqui. Pronto. Já tem uma aranha também. Né? Será que a aranha sobe aqui? Ih, lá vem ela. Lá vem a aranha. Ela tá agarrada na tocha. Vem pegar a aranha. Vem, vem. Suba aqui se tu for valente. Tô de dente leite quente. O que é aquilo lá? Lava. Ela tá brigando com o zumbi. Ih, chegou outra aranha agora. Eita. Tô torcendo pra de preto ganhar. Vi outra coisa ali. Ai, ai. Ai, ai. Elas combinaram de subir as duas. Ai, cai. Nossa. Puta que o paralhos. Puta que o paralhos. Arelbas.